Autoridade município de Ilha se aplica a coima para se dar um cira nebe soe lixo arbiro. Lixo no dar problema social nebe continua sai preocupação público. Liu-liu e a cidade de Ili, tamba cada loro volume lixo continua aumenta e a fatin-fatin. No cidadão balo na fatin la e a consciência, hodi soe foer la tuir fatin, situação ne contribui roto hodi halá com cidade de Ili nia fura, tamba e espaço público sira na conho lixo. Ho situação ne autoridade município de Ili se aplica coima ba cidadão sirnebe la cumpri lei baseia ba decreto lei número tolu barari hunrua ruanulu resinghat loron sanulu resinghitu fulan janeiro. No mos primeira alteração ba decreto lei número tolnulu resintolu barari hunrua walu loron ruanulu resinghitu agosto iha artigo sia kona ba coima ba ema sirnebe soe lixo arbiru. Baui ita implementarene e primeiro ita halona socializa. Agora começa hoje a mim já na carreira para tal anúncio aviso tá aviso para comunidade ser nem mas a comunidade lá que fiar o lá halo tu tá implementação são grande está justo para e a cooperação lilo e tenha se fiel desse suco será beleza ajuda municipal halo socialização vai ter na comunidade ser aí é uma ideia importante para se suco será se fiel desse era e não é mais vai ter população ser de lá. Ita hadumi dili ne hanese ita angrasi. Tamba ita maki dilarang. Gubernur fosai una circular sira, fosai una regra sira, ia mus diploma ministerial para ita tu sofer tu oras. Si ita ia dilarang mau kumpri kata sofer tu oras. Hanai ita ne kabinet serfuti ita refatin isu sira minus. Kondo ita komunitas sira dilarang mala kontribusi ba circular sira fosai. Iden mo kimpakto to agora ite sente as lisne la no. A mi mos korena no ho ite ne sifsu kusira fa ne circular sirne halon susile za samsir basira para insa tu kumpri dia ora so lis. La kumpri ite hena circular ra husi ministeru. I hano purbisan ho dikrutai nomor 3/2024. Valor coima contra ordenação ne tuir lei, cidadão nebe soe lixo arbiru, husik animal la livre, halo negócio kafaan sasan taka dalam público, bedalam kavaleta ho valor construção iha área protegida, se selu husi $5 to $1 rihunida, Felícia Fonseca, Lamberto da Silva, Ziemen.